Esta entrada sobre Daniel Paquete ali no limiar da cartolina amarela, Diogo. Sim, nestes primeiros minutos tem sido também frequentes os duelos, opta também o Pedroso por uma estratégia bastante mais física, travar assim os jogadores do Coimbrões, e neste caso teria de ser porque já saía com bastante espaço pelo corredor direito, mas que toda a equipa do Pedroso estava balançada neste corredor mais próximo da linha, mas como dizias, também há algumas atenção há pouco por parte do Pedroso porque a bola não saiu, mas atenção porque agora é canto para o Coimbrões. Canto batido por Portela, o primeiro corte, bateu, golo! Gol! Coimbrões, Mateus! E lá está, quase nem precisou de saltar Mateus para chegar a esta bola. Ali o canto de Portela, batido ao segundo posto, Mateus só teve que encostar para o posto oposto da baliza de Nuno Silva, que nem se fez à bola, nem tinha como. A bola foi muito bem colocada, como podemos ver aqui na repetição, e Mateus abre o marcador aos 20 minutos e dá vantagem ao Coimbrões. Diogo, foi de uma bola parada e como falava, visitante, mas sem chegar ainda à área adversária. Segue pelo corredor Ricardo Diogo. Seguia Ricardo Diogo porque o Bruninho tirou-lhe a bola atrás ali para Fábio Vieira, combina com o Bruninho, mas o passe não saiu nas melhores condições, sai pela linha lateral, lançamento para o Coimbrões, já ali no enfiamento da grande área da equipa do Pedroso. Vinícius prepara-se para o arremesso, ali a combinar com Portela, devolve Vinícius novamente para Portela, agora ali com Paulinho, sai do meio daquela confusão, Paulinho faz o centro ali ao segundo posto, outra vez Mateus, o remate, golo! Gol! Coimbrões! Mateus, mais uma vez, quase sem tirar os pés do chão, consegue bater novamente Nuno Silva, depois de uma boa jogada aqui do lado esquerdo do ataque do Coimbrões, ali a sair Portela e Vinícius do meio de dois jogadores do Pedroso, a conseguir fazer o centro, depois Paulinho ao segundo posto, e Mateus só teve que encostar com Nuno Silva, mais uma vez apenas a conseguir. No terreno dá para Diogo Eiras, obrigado a jogar, a vir para trás Diogo Eiras, ali a barrer o flanco na direção de Dídimo, tem ali Daniel Fernandes a entrar junto à linha, Dídimo consegue, ou quis passar ali por Alisson, passa por Sam, muito bem, a bola chega aqui até ao lado direito a Bruninho, faz ali o centro na direção de Quinzé, corta, Alisson, era Dídimo quem aparecia nas costas do central, agora ali a perder a bola, Diogo Azevedo combina com Dídimo, devolve Azevedo, faz o centro ao segundo posto, golo! Gol! É do Pedroso! Chega ali numa jogada de insistência pelo corredor, conquista a bola e, como vemos, cabeceamento perfeito, como mandam as regras, de baixo para cima. Ficou Tomás Pinho batido neste lance, uma finalização irrepreensível depois de uma conquista.
Sim, Ricardo, Diogo a conseguir furar ali pela esquerda, depois ali a dividir a bola, pareceu-me que com a Fábio Ferreira a cair o avançado do Coimbrões, não consigo ter a certeza se foi mesmo falta, mas entendeu assim o árbitro. Prepara-se Bruno Noronha para bater a grande penalidade, pode ser o lance decisivo nesta partida. Vai partir para a bola Noronha, atira, defende! Defende Nuno Silva, lança já a contra-ofensiva, o guarda-redes do Pedroso, a bola quase que chegava ali ao André Rocha, mas a ficar ainda na posse de Vinícius, corta o Pedroso, ganha novamente ânimo a equipa da casa e os adeptos apoiam nestes instantes finais, ali com David Daniel Fernandes a dar a bola aqui para Quinzé, tem Alisson pela frente, corta Ramalho, vai sair novamente Ricardo Diogo, tem Renato ali a cobrir a saída da bola, acaba por sair pela linha lateral, faltam 2 minutos para os 45 e o lance a ser decisivo, aqui o guarda-redes Nuno Silva a adivinhar para onde é que Noronha atirou a bola e a fazer uma enorme defesa o jogador do...